4 pessoas foram presas durante uma ação policial realizada no fim de semana em Governador Valadares. Armas de fogo, munições, pinos com cocaína, entre outros materiais ilícitos, foram apreendidos. A sargento Renata Rodrigues, ela participou da ocorrência e contou detalhes. Põe a sargento Renata para falar para a gente aí, o Bebiano. Foi passada uma denúncia referente às drogas e às armas. A gente deslocou até o local e conseguimos lograr isso, em localizar 3 armas de fogo e uma quantidade de cocaína. Somente uma dos conduzidos que não é conhecido. Os outros 3 são conhecidos pelo envolvimento com tráfico de drogas, por homicídio, porte ilegal de arma, disparo de arma de fogo e alguns outros delitos.